Babies Day! Congratulations for the best goal in the world! Vou criar uns sapatos desses. Referee. How are you? Good. Yeah, play tomorrow. Good news. This is good news. Referee. Foi assim, velho. Vai lá. E eu dei um quadrado lá, vai. Babies Day! Congratulations! For the best goal in the world! Vou criar uns sapatos desses. Esse sapato aqui é show, hein? Parabéns, Mister, pelo recorde. Parabéns amanhã. Não, amanhã eu te dou outro. Já bateu um, já. Yalla! Ay! Grigorio! Ai, saúde! Baixa lá! Bravo, Gatão! Good, very good. Four. Good. One. Good. One. Three. Hey.
Let's go.